Eram por volta das 17 horas da tarde deste sábado, dia 20 de dezembro de 2014, quando recebemos a informação de uma colisão frontal envolvendo um Honda Civic, e um Fiat Siena, pessoas bastante conhecidas na cidade de Borrazópolis, e ali se envolveram numa colisão frontal, bem próximo da agroquímica. Felizmente, até o momento, as informações que a gente teve é que os ocupantes estão no hospital municipal apenas em observação. Assim que tivermos maiores informações, você acompanha no nosso blog, Canal do Vale do Ivaí.